Thank you.
Cabo. Eita, Bahia, que fala na boa. Eita, da Índia, que fala na boa. Eita, da Índia, que fala na boa. Preta da Costa Índia, filha de Babalaô. Ô, preta da Costa Índia, filha de Babalaô. Ô, preta da Costa Índia, filha de Babalaô. Ô, preta da Costa Índia, filha de Babalaô. Preta da Índia, que fala na cor. Ô, preta da Índia.